isso aí, Gilberto. Estamos aqui com duas fãs, né, de seu Wilson, esse cantor de axé maravilhoso. Como é seu nome? Aline. Aline. E o seu? Tatiana. Tatiana. Você é daqui de Salvador mesmo, Tati? De Itabuna, mas estou morando em Salvador. Coisa boa, minha conterrânea, minha gente. De Itabuna, hein? E você é daqui mesmo? Aqui mesmo, Soteropolitana. Coisa boa, né? Ela que vai ter que receber a gente, que a gente tá chegando novo na cidade. Pois é, gente, é o quadro Game Fan. E o quadro funciona da seguinte forma. Se a resposta, né, eu vou fazer as perguntas referentes à carreira de seu Wilson. Se tiver verdadeiro, vocês vão responder, tá de boa. Cadê a plaquinha? Isso aí. E se tiver falso, hein, meninas? Colé, véi. É isso aí. É o seguinte, vamos com a primeira pergunta. Em 2018, seu Wilson foi uma das atrações do Camarote Oceania no Carnaval de Salvador. Tá de boa, Colé, véi? Tá de boa. Tá de boa? Ah, rapaz, deixa eu ver se essas meninas acertaram, viu? É, tá de boa, realmente. Seu Wilson foi uma das atrações do Camarote Oceania no Carnaval passado. Você conheceu seu Wilson aonde, hein? No Camarote Oceania. Sério? De lá em diante não conseguiu mais parar de curtir. Exatamente. Todos os ensaios a gente está colada. É isso aí, curtindo. Ela é uma fã que acompanhou, conheceu ano passado, né? E já tá assim naquele clima bom de carnaval, curtindo, se preparando. E o axé de seu Wilson, na verdade, é contagiante. Ela conheceu no carnaval, né, do ano passado. Já estamos aqui próximo ao carnaval de 2019. E ela curtindo o seu Wilson novamente nessa festa massa. E você, já acompanha, já conhece o seu Wilson há bastante tempo? Sim, nossa, eles arrasaram hoje, eu estou super feliz, porque final de tarde, pôr do sol no Porto da Barra, seu Wilson, eu amei. Coisa boa, que energia boa, né? Como eu falei, que clima gostoso. Essa banda de axé massa de seu Wilson, né? Tá apresentando, as meninas aqui gravando com a gente e curtindo. A gente tá aqui porque seu Wilson tá tocando ali atrás, ó. Tchalalala, como é a música dele? Essa música é linda, Entre a Lua e o Mar. E vou fazer a segunda pergunta agora, referente a essa música que tá tocando lá atrás. A canção Entre a Lua e o Mar foi gravada com Bel Marques. Tá de boa, Colé, véi? Colé, véi, será, gente? Foi do Val Leles, não foi Bel Marques, não. Seu Wilson gravou essa canção Entre a Lua e o Mar com Duval Leles. É isso mesmo, foi gravada aí com Duval Leles. As meninas estão sabendo tudo, hein? E aí, preparada já para o Carnaval 2019? Com certeza, eu só estou esperando a expectativa. Vai ser show! Chega a estar sorrindo à toa. Carnaval de Salvador, gente, é uma adrenalina tão gostosa, é uma folia, é uma energia contagiante que, na verdade, até quem tá ali, ó, doente, quietinho, pula na hora que o trio passa, não é verdade? É verdade, contando as horas para chegar. Contando as horas para chegar. Tá todo mundo contando as horas pro Carnaval de Salvador. Enquanto isso, a gente tá aqui curtindo esse show massa aqui com o seu Wilson. E as meninas estão sabendo tudo, o jogo tá empatando. Quero ver se vai ter desempate aqui no Game Fan, viu? O nome do vocalista da banda Seu Wilson é o Wilson Kleber. Tá de boa, Colé, véi? Colé, véi, e você, Colé, véi, também? Meu Deus! Gente, tá tendo empate nisso aqui, vai ter que desempatar, viu? Vai errar, olha, quer que a colega erre, mas será? O circuito do carnaval. Ei, a briga tá começando aqui, meu Deus do céu, vamos ver. É Colé, véi, gente, o nome dele não é o Wilson Kleber, não, é Kleber Wilson. Tá empatado o jogo, hein? Tá empatado o jogo. Vamos ver se esse jogo vai desempatar agora. Vamos ver. O vocalista da banda Seu Wilson já foi vocalista da banda A. Tá de boa, Colé, véi? Será que esse jogo tá terminando em empate, gente? Esse Game Fan tá demais, viu? Deixa eu conferir aqui. Gente, tá de boa. Seu Wilson foi sim vocalista da banda A. E as meninas estão sabendo tudo. Dizer o seguinte, o que é que você mais gosta? Aproveitando que o carnaval tá chegando, o que é que você mais gosta aí do carnaval? A energia é contagiante, não tem igual. Quem é de Salvador, quando tá chegando perto, já sobe a adrenalina. Eu moro perto do circuito, quando eu ouço na televisão que o primeiro trio já tá saindo, eu já saio correndo de casa. Bora que a gente tá atrasada.
Tá vendo aí, gente? E você, na verdade, todas as duas moram perto do circuito do carnaval, não é isso? Eu moro no circuito. Mora no circuito. Tudo. Tá ligado em tudo? Meu Deus do céu, coisa boa morar no circuito. Essas meninas são ricas, viu? Moram no circuito do carnaval. Aí ela tá dizendo como é a programação. Você vê a programação pela televisão? Vejo pela televisão. Quando sai o primeiro trio no Campo Grande, eu já tô quase pronta, termina de se arrumar, tranca a porta e sai. Chega lá. Aprendam, viu, gente? A galera que mora próximo ao circuito, olha a programação ali na televisão. Aí o trio tá passando, corre pra janela pra olhar, ou já desce, pra não perder nada do Carnaval de Salvador. Coisa boa. Fã é fã. Fã sabe de tudo. O Game Fan de hoje tá terminando com essas duas meninas que acertaram tudo sobre Seu Wilson. E vamos curtir mais um pouco de Seu Wilson. Tá de boa. aniversário hoje, né? Aniversário, começa não. Eu não ouvi. E Luciene. Parabéns pra você.
Isso é